Os acessórios e equipamentos utilizados em nossas receitas você encontra no Armazém 2000. Olá, amigos associados da revista Padaria 2000. Sou Fernando de Oliveira, responsável técnico pelo DAT 2000. Hoje vou apresentar para vocês a receita vencedora da nossa enquete da semana: Brownie Cheesecake. Inicialmente vou mostrar para vocês os ingredientes que serão utilizados nesta receita. Para o brownie vou utilizar margarina bolo 230 gramas, chocolate meio amargo 340 gramas, cacau em pó 50 gramas, ovos 6 unidades, açúcar refinado 400 gramas, aroma de baunilha a gosto, farinha de trigo 280 gramas, gotas de chocolate 200 gramas. Iniciando o preparo do brownie, vou colocar o chocolate junto com a manteiga e levar para derreter em micro-ondas. Após derreter o chocolate com a manteiga, utilizando um fouet, vou misturar os ovos, adicionando aos poucos. Na sequência, eu vou acrescentar o cacau em pó. Vou misturar até homogeneizar. Em seguida, o açúcar. Depois o aroma de baunilha. A farinha de trigo vou adicionar aos poucos e misturar novamente até homogeneizar. Agora eu vou espalhar na massa do brownie em uma forma medindo 40 por 30, untada com manteiga e depois forrada com papel manteiga. Vou despejar a massa. Em seguida vou espalhar. E depois espalhar as gotas de chocolate. Depois vou reservar para preparar o cheesecake. Para o cheesecake vou utilizar cream cheese 600 gramas, leite condensado 400 gramas, creme de leite 400 gramas, ovos 2 unidades. Vou preparar o cheesecake colocando na batedeira todos os ingredientes. Vou adicionar os ovos, o leite condensado, o creme de leite. Estou utilizando o creme de leite em lata sem o soro. Vou colocar o queijo cremoso, e vou bater até formar uma pasta. Agora eu vou despejar o creme sobre a massa. E em seguida vou levar para assar com as seguintes temperaturas: forno tipo turbo 140 graus,
forno tipo lastro 190 graus por um tempo aproximado de 30 minutos. Depois o brownie assado e frio, vou cortar em tiras. Primeiro vou acertar. Depois cortar. Bom, amigos associados da revista Padaria 2000, está finalizada a receita vencedora na enquete da semana. Espero que todos tenham gostado. Sempre precisar, conte com o DAT 2000. Um abraço e até a próxima. Armazém 2000, produtos de qualidade com ofertas irresistíveis. Você só encontra aqui. Acesse, escolha, aproveite.